canal Encontro de 5.0, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu aqui, Almir Júnior, da pracinha do Alto da Boa Vista. Estamos aqui, galera, hoje no evento de motos antigas, que é tradicional, todo ano tem esse evento. E eu vou mostrar aí pra vocês as motos antigas. Daqui a pouco eu vou fazer um voozinho de drone e vou mostrar tudo pra vocês aí. A pracinha já tá enchendo, ó, como é que tá bonito. Tá sensacional. Nosso stand está aqui, Caveiras Cromadas, nosso Moto Clube. O presidente está por aí, a mamãe também veio hoje. E é isso aí, rapaziada. Daqui a pouco eu vou dar um rolê e mostrar tudo aí pra vocês. Valeu? Tchau. Galera, isso aqui é um dos nossos brinquedos do Moto Clube. Olha lá aí, 1971, meu ano de nascimento. Toda restaurada, sensacional. Aqui nós temos
Eu não vou falar bichona, porque eu tenho que respeitar esse camarada aí, mas ele é um dos mais antigos do Rio de Janeiro, tem uma coleção de moto mais antiga do Rio. É o Ralph, galera. Esse rapaz aí, ó. Joinha? Olha, ele tá cobrando entrevista agora, hein? A bichona velha. Tá Bichona velha. Com a cara do Felipe, mano. Por um acaso sou eu. Ah, eu sinto muito te dizer, mas eu esbarrei na sua moto, tá? Oh, de novo? Não, hoje foi a primeira vez. Baratinho. Pô, tu parou logo no meu lugar. Qualquer 30 mil paga. E vai borrar de churrasco. Tá precisando, inclusive. Toma uma aí, pô. Não, deixa o cara para cá. Qual o nome dessa mesmo, hein? Essa é a Malagueta, é a Malagueta. Aí Felipe é a Malagueta. A few moments later. Falando no ouvido do outro. Mas me ensina a fazer essa. Quer falar pro tio, cara? Aí, menino, dá uma alô pra rapaziada. E aí, beleza, irmão? Tranquilo, na paz. Evento muito bom. Valeu todo mundo aí, valeu.
Vai. Vamos junto.